Hoje estamos aqui no Rebaixados Elite Brasil e hoje eu vou estar mostrando pra vocês aí o maior Chevette abandonado que tem aqui no mapa do jogo. Exatamente isso que vocês escutaram, rapaziada. Como vocês sabem, recentemente aí veio um Chevette do Halloween aqui pro jogo e eu descobri que ele está totalmente abandonado aqui no Rebaixados Elite Brasil. Então hoje a minha missão é descobrir onde esse Chevette está e eu vou estar fazendo uma mega restauração nele. Vou tirar aquele caixão dele, mano. Vou fazer várias coisas e tirar aquele sangue, né, que tem na pintura, mano. Que o carro é todo, mano, o carro tá todo detonado mesmo. Então, mano, já vai deixando muito seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho da notificação pra você não perder nenhum vídeo do canal. Demorou, rapaziada? E é isso, então já bora começar as buscas aqui, né, do Chevette, né, mano. Esse Chevette aí muito top mesmo. Querendo ou não, ele abandonado ainda é top, né, mano. Porque a skin é de Halloween e Halloween tem aquele tema, mais rústico, mais abandonado, mas é isso. Então vamos tá dando uma olhada aqui pela cidade, vamos procurar aí esse Chevette. Então bora rapaziada, vamos começar as buscas aí do Chevette, né, mano. Já tô aqui, ó, com o Mustang, né, que o Boquinha ganhou ontem, né, mano. Ó, o Mustangão aí, como é que tá, filho, daquele jeitão. Então, mano, já bora começar as buscas, mano. Vamos procurar bem, mano. Será que tá aqui na favela, rapaziada? Pode ser que esteja aqui na favela, né, mano. Porque como vocês sabem, eu já encontrei diversos carros abandonados aqui na favela do jogo. Então já vamos dar uma olhada aqui, mano. Vamos olhar bem, vamos basculhar todos os cantinhos, né, rapaziada. Ó, principalmente os lugares aí, né, que o Seb enfeitou pra Halloween, que pode estar nesses lugares, né, rapaziada, mano. Ó, eu acho que aqui na favela não tá, não. Vamos tá dando uma olhada lá no túnel, rapaziada. Aqui no túnel pode ter, hein, rapaziada. No túnel pode ter sim alguma coisa aí. Já vamos entrar aqui no túnel, fi. Ó, você tá doido, mano. Esse túnel aqui é top, mano. Ó, derrubando o túnel aí de Mustang, mano. Mustang só o cano daquele jeitão, rapaziada. Então, mano, vamos dar uma olhada, mano. A gente tem que olhar muito bem mesmo, né, rapaziada, pra gente não perder aí esse Chevette de vista, não é mesmo, rapaziada? Porque ele pode estar em qualquer canto. Vamos dar uma olhada aqui, rapaziada, ó. Esse Chevette abandonado aí também, rapaziada, ele pode estar escondido em forma de easter egg, né, mano. Ó, vale lembrar isso, né, que ele pode estar escondido em forma de easter egg. Vamos ver pra cá, mano, ó. Vamos sair pra cá pra ver se a gente acha alguma coisa pra cá, mano. Ó, a gente tem que olhar bem nessa esquininha, mano. Ó, olhar de trás pra frente, assim, pá. Porque, mano, pode estar em qualquer lugar, né, rapaziada. Mas antes, vamos lá fazer o easter egg do Bar do Zé, rapaziada. Vamos lá. Pra quem não sabe, aqui no jogo tem um easter egg ainda, né, rapaziada. Que é do seu Zé, né, rapaziada, do Bar do Zé. Então vamos tá indo lá, mano, que eu acho que esse easter egg não vai sair do jogo tão cedo, mano. Então vamos vir aqui, ó, vamos vir. Aí, ó, coisa boa, pai, coisa boa. Vamos entrar aqui mesmo, fi, ó. Aí, bora descer aqui, ó. Ó esse cara aí, mano, ó esse boneco aí nervoso, mano. Ó esse aqui, ó. Olha isso, você tá doido, mano. Ó, vamos pegar aqui o easter egg, mano. Deixa eu ver em qual mesa aqui, ó. Eu acho que é essa mesa aqui, hein, mano, ó. Eu acho que é essa mesa aqui. A gente tem que subir aqui, pá, pá, pum, pirulito, pão, doce. Ó, senta. Aí, coisa boa, agora é só esperar, eu acho, mano. Eu acho que eu sentei do lado errado, mano, ó lá ele. Ó isso aí, fi, vamos esperar até que a tela vai escurecer aí e vai aparecer o easter egg, rapaziada. Vamos ver, aí, ó, escureceu, pá, apareceu. Você encontrou o easter egg daquele jeitão e é isso aí, mano. Ó, agora eu tô aí com o seu Zé do Bar, né, mano. Então vamos tá vindo ali, mano, ó. Vamos tá procurando esse Chevette, mano. Eu não achei esse Chevette em nenhum lugar, mano. Vamos dar uma olhada, mano. Meu Deus, rapaziada, caraca, essas abóboras fedem, hein, mano, dá um fedorzão, meu Deus, mano. Ó, vou até baixar o vidro aqui, rapaziada, pra eu ter uma visão melhor, né, rapaziada, visão, né, não? É isso aí, mano, vamos cortar pra cá, mano. Ó, ó a casinha minha que eu tinha aí, rapaziada. Eita, eita, pega, fi, já achei, rapaziada, já achei, coisa boa, que isso, cara, ó. Então já bora esconder aqui, ó, meu Mustangão aqui, né, rapaziada, ó. Daquele jeitão, vai que alguém pega o Mustang, né. Eu vou deixar ele aqui, ele que tá todo batido agora, mas dá nada não, mano, ó. Dá nada não, bora pegar. Eita, pega, tem até uns bichos aqui, rapaziada, ó. Voando o Chevetão aqui, mano, ó. Ó isso aí, mano, vê se... Eita, pega. Eita, lasqueiro, isso aqui, rapaziada. Caraca, mano, olha isso, como é que o seu Zé fica aqui dentro do carro. Mas olha isso aí, mano, o caixão aí atrás. Caraca, mano, começou a assombração aqui já, ó. Peguei o carro e já aconteceu isso. Cê é doido, rapaziada, olha isso aí, mano, ó. Olha o carro aí como é que tá, mano. Todo quebradinho, mano. Oh, meu Deus. Vamos abrir o capô aqui, ó. Oh, meu Deus. Judiação, rapaziada. O carro todo quebradinho. Mas é isso. Então já vamos tá ali, indo ali, né, mano. Pra dar um, mano,
um detalhezão nele, né, rapaziada? Vamos vir aqui, mano, entrou aqui, ó, coisa boa, mano, ó. Vamos restaurar esse carro aí, mano, ó, isso aí, olha isso daí, vi, restaurei o Chevetão. Eita! Caraca, mano. Rapaziada, que isso, mano? Não, eu tô de cara. Rapaziada, quando eu peguei aquele Chevette lá, rapaziada, eu tava aí, ó, com o seu Zé, aparecia a cara dele aqui, né, rapaziada? Aquela sobração aqui. E aí eu troquei de Chevette e não aparece mais, mano. Cê é louco, rapaziada. O que, que será que aconteceu, mano? Agora não aparece, mano. Agora tá de boa. Aí eu peguei o outro Chevette. Será que é se bater o carro, mano? Deixa eu bater o carro pra ver, mano, ó. Que aquele carro lá tava batido, né, rapaziada? Ó, eita, pega, mano, ó. Vamos bater ele aqui, vamos dar PT nele aqui pra ver, mano, ó. Vamos bater ele aqui pra ver. Vamos ver se ele vai bater, né, mano. Tem vezes que ele não bate, aí, ó. Eita, mano, acho que é assombração mesmo, hein, rapaziada. Cê é louco, mano. Depois disso eu vou até finalizar o vídeo daqui. E é isso, rapaziada, tamo junto, valeu, nóis. E fui.